tudo bem com vocês? Hoje é terça-feira, vai dar às 6 horas da manhã. Olha os pássaros cantando, como sempre. E hoje eu vou gravar aqui um templo que tem aqui no meu bairro. Fica lá em cima. E eu vou gravar pra vocês. Acho que eu não mostrei ainda assim. E é muito bonito lá em cima. E talvez eu vou dar um pulo no mercado, eu não sei ainda. E eu quero gravar esse vlogzinho de hoje. Que ó, minha vizinha, ela planta de tudo aí. Então é isso, bora acompanhar esse vlog de terça-feira. Espero que vocês gostem, curta o vídeo aí, deixa o like. E é isso, bora acompanhar. Que é o estacionamento, provavelmente esse é o estacionamento do templo. Bora. Tem dois caminhos, tem esse aqui, tem... É, não, vai por aqui e sai por lá. Aqui, ó, vem por aqui. Ai. É meio breu aqui, né? Nossa, imagina isso aqui à noite. Aí tem essas escadarias. Uma vez que eu vim aqui, quando era a primeira vez, fiquei morrendo de medo. Não, a gente veio de... Acho que era de manhã também, mas sei lá, deu um negócio estranho. Aí vem aqui. Ai, que florzinha bonitinha. Ali tem um oratório. Ali, ó. Onde o pessoal toca o sino ali, né? Ali é onde faz a oração. Aí aqui tem algumas casas, ó. Apartamento, né? Ao lado. E a gente vai dar entrada aqui no templo. Aí tem... Na entrada tem essa corda também, que deve ter algum significado, né? Aí você tem que passar. Nossa, agora que tu vê, né? Isso aqui é papel que tá escrito. É, deve ter algum pano, papel na corda. Deve ter algum significado. Aí você vem aqui também. Tem uma luz ali. Tem uma escrita também que ele não sabe. Um kanji, né? Bem bonitinho aqui. Essas árvores, ó. Bem natureza mesmo. Nem dá pra imaginar que tem um templo aqui, né? Ali, ó, tem até plantações. É bem cuidado aqui. Ó, plantações. Ai, acho que é pimenta. Ó, os japoneses, eles têm todo cuidado, né? Eu no Brasil não ligava pra planta. Chegou aqui, de ver tanto eles se cuidando, que eu comecei a gostar também de planta. Aí tem aqui, tem essas, esse jardinzinho. Você viu aqui? Que interessante. Olha aqui. Tem que jogar moeda, alguma coisa aqui? Ó. Aí tem esses enfeitezinhos. Isso aqui é o que, sou mesmo? É algum ritual que eles fazem, né? Que... Acho que é tipo assim, pra gente lavar as mãos. Lavar as mãos? É, tem uma toalhinha, tá vendo? Ah, acho que a Adriele falou da outra vez. Pega. Mas aí tinha que vir uma água escorrendo, né? Não sei. Lava a mão. Legal, né? Uhum. Aí aqui tem essa parede aqui, ó, com essas escritas. Pelo que a gente entendeu, tá escrito
o nome das pessoas que construíram o ritual deles. E é basicamente isso. Aí tem esse outro portal também. Engraçado que todo portal tem aquele negocinho branco, né? Papel, sei lá. Aí tem aqui o jardinzinho também. Aí tem outra escrita ali também, que a gente não sabe o que é. Aí você tem que passar por aqui, ó, do lado. Ai, que bonito. Cultura deles, né? Ó. Aqui tem do lado também. Aí tem, agora tem um cachorro. É um cachorro isso? Sei lá, um lobo. Nossa, mas é... Aí passa aqui. Aí chegamos no templo. É bem pequeno, né? Mas é bonitinho o templo aqui. Ó. Tem até um sino, né? Será que tem gente ali dentro? Tem câmera, ó. Dá pra ver que tem câmera lá dentro. Tem um negócio assim que a gente toca. Esse negócio, não sei como é que é. Que a Gabriela levou mais lá no templo. Ah. Aí você tem que bater palma 3 vezes. Ah. Bate palma 3 vezes. Ai, e toca o sino e faz assim. É, não sei, não lembro. Cumprimento, como, né? Não lembro como que é. Mas vai até ali pra você ver, ó. Tem uma câmera ali, ó. Daqui dá pra ver. Tem. Quer ver, ó? Olha lá, vem mais lá dentro, ó. Ó, olha lá. Ó, uhum. Ó, tá vendo lá? Uhum. Cadê essa câmera que eu não tô vendo? Estranho, né? E é mais boa, né? É. Tem as decorações. Aí desce por aqui, ó. Acho que é, decidir por aqui. Ah, tem câmera ali também, ó. Tá vendo ali, ó? A câmera ali. Interessante. Ah, câmera ali, ó. Ó, tá vendo a câmera? É ali. É, tem que ter câmera mesmo, né? Mas aqui é seguro. Mas vai saber, né? Aí dá pra ver daqui de cima, dá pra ver um pouco da cidade, do bairro. Bem natureza, né? Ó, dá pra ver um pouco lá dentro. Tem umas cadeirinhas, é bonito lá dentro. Bem cuidado, né? Ó, duas cadeirinhas ali de certo. É... Faz a oração ali, o ritual deles, né? Ó. Interessante a cultura deles, né? Ó, aí aqui é a descida. Esse é o templo que tem aqui em cima. Portal. Aí eu vou descer, né? Desce de lado. Não pode passar pelo meio. Tem essas escadinhas aqui. Nossa! Nossa, eu não vim aqui. Nossa, que interessante. Ah, eles acendem, acho que tem uma casinha ali, ó. Incenso. Aí tem outro portal aqui também. Nossa, não tinha vindo aqui não. Ai, eu fico meio assim de passar nesses lugares. Será que pode passar? Eu acho que esses, tipo assim, que tem essas... Ó, tem câmera ali também. Uhum. Que ou deve ser de alguém que morreu, ou... Não é não. Não é não? Porque tem sempre o nome de uma pessoa. Enfim, não sabemos, né? A cultura deles. Mas tem tá falando alguma coisa ali, ó. A escrita ali, ó. A gente tava lá. E a gente tava lendo, colocou no Google. Que é um vale sombrio. E que diz a lenda que existe uma cobra enorme lá. Deus me livre, você subiu correndo. Meu Deus. Olha meu coração. Ainda mais cobra, que eu morro de medo desse bicho peçonhento.
Ah, deve ser mesmo, minha filha. Ainda falou que vale sombrio. Por isso que ele é meio, né, meio... Né? Ai, eu não gosto de explorar muito essas coisas, não. Fico mais aqui mesmo. Aí você vê ele a corda. É mesmo, ó. Essa corda simboliza tipo uma cobra, né? Olha lá, ó. Olha o rabinho lá. Credo. Deve ter mesmo, credo. Eu, hein? Pra eles falar isso, minha filha, que alguma coisa aconteceu, né? Gente. O que que tá falando esse candinho aí? Não, não dá, né? Mas não vai o candinho. É mesmo, ó. Dá a impressão que é uma cobra, né? Olha o rabinho. Ela faz sentido, né? Que a semana aqui. Eu, hein? Nossa, agora eu pulei, hein? Subi essa escada como? Aí tem essas muretinhas que tem esse escadi, eu tava lendo, deve ser das pessoas que ajudaram o comércio, que ajudou a construir, né? Porque tem agricultura, aí tem o nome da agricultura, né? Aí tem a clínica, aí tem o nome da clínica. Então, eu creio que deve ser das pessoas, né? Que ajudaram a construir esse templo, né? Porque aqui eles são assim, né? Todos se ajudam pra construir. Aqui, ó. Aí cada muretinha tem um sobrenome, tá vendo? Tem um candi escrito. Ó lá. É, gente. Ó. Aí ali também tem escrito. Vou ver o que tá escrito ali. Mas é difícil, né? Porque nem o Google Tradutor consegue traduzir aquilo ali. A visão daqui. Gente, aqui esse templo é no meio de uma mata. Então, eu creio que deve ter cobra mesmo. E vários outros bichos, né? Aí é que é assim, ó. Aí tem esse templozinho. Tem vários aqui na cidade que eu já vi. Mas nesse bairro é esse aqui. Eu creio que tem pessoas que vêm aqui e fazem orações porque ele é muito bem cuidado. Dá pra ver que ele é muito bem cuidado. Não tá aquele templo abandonado, sabe? Bem, bem cuidado mesmo. Jardim, tem as plantações deles, que eles cuidam bastante. E aí, vocês estão gostando do vídeo? Deixa o like aí, né? Ó. Deixa o like, se inscreva aí no meu canal. E elas duas desceram. Eu não tenho coragem de descer, não. Vou ficar por aqui mesmo. Olha o pássaro. Na onde? É, então. É, deve ser um negócio de cobra, hein? É. Deve ser... É. Fala que é... Então, diz a lenda lá que é um vale sombrio lá embaixo. Ah, minha filha, é coisa japonesa, não duvido nada não, viu? Quando é essa por aqui? A luz já tá acendendo, não deve estar bonita. Candelabro? O que será que tá escrito nessa pedra, né? Vê aí que tá escrito. Põe aí no Google pra ver o que tá escrito. Tem que ter algum significado. Aqui vai descendo. Aí também tem um portal. Nossa, aí não pode pegar, né? Aqui você não pode pegar nada do pé, gente. Porque senão você é preso. Aqui, ah, ameixa. É ameixa? É, lá na minha cidade chama ameixa. Você quer aquelas ameixas amarelinhas, sabe? Ah. Nossa. Olha. Você não pode apanhar um, né? Vai ter. É, aqui você não pode pegar nada. Tem um caminho aqui também, ó. Mas eu não vou descer, não. O senhor passou por aqui, né? Ó. Ah, mas eu não tenho coragem, não. Sou muito medrosa. Imagina isso aqui é noite, esse breu. Olha. Vale Encantado. Parece aqueles de filme.
Eu, hein? Olha aqui, velho. É, o negócio é louco aqui. Dá um medinho. Isso porque tá de manhã, né? É porque a gente não conhece realmente ali, né? Tipo, a história, né? Mas dá um pouquinho de medo. É meio sombrio ali mesmo, assim, sabe? Mas é bonito. Não deixa de ser bonito. Aí aqui já acabou. É, dá só uma volta, assim, no morro, e já acabou. Aí aqui do lado tem umas plantações também, tá meio abandonada. E agora bora descer. Ali também, bora descer. Tem a entrada e a saída ali do portal. E espero que vocês tenham gostado desse vlogzinho, desse conteúdo, né? Porque assim, é interessante saber das... mostrar um pouco da cultura japonesa, né? É bem bacana isso. Eu gosto, né? Mas eu tenho medo de explorar. Sim, porque essa mata é meio escura. Não dá um medo? Eu morro de medo. Nossa. Aqui tem um pé de alecrim muito bonito. Porém, não pode pegar, né? Nem um galho. Olha, o alecrim tá bem na boca do dragão. Olha aqui. Tá bem na boca do dragão. Ai, gente. Eu ia pegar um galho, mas nem vou. Depois desse dragão aí. Bem na boca dele, lá. Hein? Alecrim. Olha que pé de... Vai pegar agora. Pé de alecrim lindo.